Aê! E aí, meus manos, vocês estão bom? Aqui é o professor Bruno Padovani. Seja bem-vindo ao meu canal. Hoje eu irei analisar mais uma vez essa cantora que dispensa comentários. Demi Lovato! Ela mesmo cantando Stone Cold, live at Billboard's Women in Music. Vamos ver o que essa mulher aprontou. Eu acredito que eu já analisei ela cantando Stone Cold em alguma outra apresentação, mas vamos ver o que ela fez nesse dia. Mas antes de iniciarmos nossa análise, se você ainda não é inscrito em meu canal, se inscreva e ative as notificações para não perder nenhum conteúdo. E se você gostar desse vídeo, eu tenho certeza que você vai gostar, afinal é Demi! Nós estaremos analisando Demi Lovato. Aperta o like aí, firmeza? Bora! Mano, no Cold é muito rápido e ela conseguiu fazer um vibrato. Impressionante, mano. Ó. Impressionante. Lembrando que essa música começa numa região mais grave e depois ela vai ganhando, literalmente, né, altura. Prega vocal passiva. Não tem tanta massa, não tem tanta força. É um ajuste, tá? Ela tá usando um ajuste que tem soprosidade. Às vezes chega a soar como um sussurro. Como se uma parte da palavra fosse sussurrada. Principalmente onde tem consoante fricativa, como o S. Um outro detalhe importante aqui para falar, a articulação dela bem preguiçosa. É o contexto da música, é a proposta, ok? Começou a crescer, colocar um pouquinho mais de massa na prega vocal, depois ela desceu de novo e surgiu um sonzinho que é muito comum a gente encontrar na voz dela, que é o fry. Tanto o fry que não tem nota, ele é atonal, quanto um outro tipo de ajuste que podemos pensar no fry, porém com nota. Fry sem nota, ó. Ah, não tem nota. Quando nós colocamos nota, ei, oi, vira um outro ajuste, tá? Mas parte desse mesmo princípio do fry, essa crepitância, esses estalinhos. É possível perceber na voz da Demi. Presta atenção aí, hein? Sou fã do vibrato dela. Nota aguda com massa, projeção, tem que abrir o bocão. Esse ai, ó. É o oposto do que ela cantou anteriormente. Muita atenção nesse finalzinho aqui, ó. A voz dela tá mais escura. E no início da frase seguinte tá. Você vai perceber esse estreitamento lá dentro do trato vocal que vai trazer essa característica de estridência pra voz. Perceba, ó. Novamente, eu vou colocar a frase anterior e essa aqui que ela trouxe estridência, ó. Percebeu? Muito louco, né? A precisão que ela tem para acertar essas notas é impressionante, hein? Vamos ver agora, hein? Bocão, de novo. E aqui no final ela fez um glissando, ela deixou a nota escorregar, ó. Bem rapidinho, ela fez a nota e deixou ela escorregar, muito rapidamente. O rap e o you. Perceba nesse trecho que as pregas vocais estão abertas, estão com passividade. Mais essa soprosidade que se dá pela abertura da glote. Muito controle em Demi.
Bonito, hein? Cantou com a boca fechada, boca que usa, tá ligado? E esse fraseado que ela fez, nossa, a sensibilidade dela, técnico musicalmente falando, sabe? Escolher as notas que ela vai fazer, esse arranjozinho, muito bom, hein? Escutou a presença dessa característica na voz dela que eu falei? Ó, de novo. Ó. Tá presente em muitas partes, principalmente quando ela tá cantando regiões mais graves e com a prega vocal bem relaxada. Por quê? Essa é a fórmula. Você falar com a prega vocal passiva, então aqui eu tô falando com a prega vocal ativa, tá? Tá com massa. Eu vou tirar a atividade dela, vou começar a falar mais mole, mais macio, mais suave. E aí eu começo a relaxar. E então surge essa sonoridade, entendeu? Anota aí. Brabíssima, mano, ela fez tanta coisa aqui, velho. O stone ativo, cold passivo, com aquela abertura e ainda fez um vibrato. Fry. E ao atacar essas notas agudas, ela trouxe a estridência junto, tá? Perceba que algumas notas, quando ela vai atacar e principalmente quando ela vai sustentar, ela traz uma característica mais, tá? No sentido de a voz fica mais escura, mas aqui ela optou por trazer mais estridência. Escolha, escolha. E o cantor pode fazer duas vozes, pode, duas, três, quatro, cinco, 100 vozes, desde que ele saiba como fazer. Caramba! Ó, o glissando que ela fez. E aqui no finalzinho ela quebrou pro iodel. Ó. Iodel troca abrupta de um ajuste com voz ativa para voz passiva. É o que nós podemos observar neste trecho. Que isso, cara? Que isso? Que falta de educação é essa, senhora Demi? Mano, olha a agilidade desse melisma. Pera aí, que é a primeira vez que eu escuto ela fazendo isso. Pera aí, eu não tava preparado. Espera aí. Bom, anteriormente falei do melisma, agora eu vou botar minha atenção para uma outra coisa. Assista comigo. Drive. Primeira vez que eu vi ela fazer, cara. Esse é um drive supraglótico. O que significa isso? Glote é onde estão as pregas vocais. Então existem os drives glóticos. Yeah! Isso aqui é um drive glótico! A sonoridade, ela é resultante de configurações, formatações que a gente faz aqui na glote, tá? É nessa região que ocorre a quebra da frequência fundamental. E existe um outro tipo de drive, que é o drive supraglótico, feito com estruturas que estão acima da glote, por isso supraglótico. E o que essas estruturas fazem? Elas trepidam, fazendo com que ocorra interrupção da continuidade do fluxo de ar. No caso, esse drive aqui, supraglótico, ele é feito com pregas vestibulares, então elas trepidam, fazendo com que ocorra essa interrupção da continuidade do fluxo de ar, gerando esse som! Tá? Então, isso é um drive feito com pregas vestibulares. Não existe só um tipo de drive. Ouça novamente, você vai perceber essa característica de na voz da Demi, ó. Brabíssima. Primeira vez que eu vejo ela fazendo isso, cara. Não sabia que ela tinha essa competência. Melhor dizendo, mais essa competência. A mulher é um leque, assim, ó, de possibilidades vocais, meu. Olha o que eu falei da voz mais.
escura, mas escura. O I, ela já. Depois o pen, pen. Presta atenção, só nessa frase, ó. Sacou? Mano, as caretas dela. Isso não tem nada a ver com técnica vocal, mas ajuda, funciona como gatilho. E outro, o cantor não tem que cantar sem se manifestar, sem se expressar com as caretas, né, mano? Melisma, depois vibratinho. E no final, percebe que ela tá no U, e ela abre e faz um U, U. Escute. Sacou? Pera aí. Apoiatura aqui, ó. Pouca técnica a garota tem. Cara, o vibrato dela é maravilhoso. Ok, agora é a hora que ela cresce. Vamos ver. Escutou o som de Quando soar dessa forma, saiba que ela está ampliando os espaços dentro do trato vocal dela. E a voz assume essa característica. Ela fica transitando entre sons com estridência, sons mais escuros. Vou falar o que mais dessa garota? O que mais eu posso falar? Vamos aplaudir! Ela é avassaladora. Mano, e o fôlego, hein, pra sustentar isso aqui? Não só o fôlego, mas você cravar o ajuste, sustentar, hein, porque ela foi descendo as notas, né? Você sustentar esse ajuste em todas as notas, com essa precisão, e ela ainda fazendo vibrato. Mano, né, tem que tirar o chapéu pra essa mulher aqui, velho. E ela termina, tipo assim, com um rostinho de. Ah, foi isso, gente. Sabe? Mano, me destruiu, cara. Detalhe, ela realizou esforços. Ela forçou a voz? Claro. E tá tudo bem? Sim. Por quê? Porque isso faz parte do cantar, realizar esforços. Eu tô falando aqui com você, para isso eu estou realizando esforços na minha laringe. Para eu modificar a minha voz, se eu quiser começar a falar de um outro jeito. Se porventura eu começar a falar de uma forma um pouco mais leve, mais branda, com soprosidade, também estou realizando esforços aqui. Saiba que isso faz parte, que às vezes a gente vê o cantor fazendo caretas e, nossa, pá, parece que ele tá morrendo. Não, mano. Tá realizando apenas os esforços necessários para aqueles ajustes. E é claro que existem ajustes e ajustes. Alguns irão demandar uma força muito maior, um esforço muito maior. Outros nem tanto. Saiba disso, firmeza? Meus manos, eu amei essa apresentação. Fiquei de cara com ela fazendo drive, não tinha visto até então. E, mano, não tem mais o que falar dessa mulher, né, velho? Ela é sensacional. E é óbvio que isso é minha humilde opinião e eu quero saber a sua. O que você acha da Demi Lovato? Canta muito ou não? Você considera ela uma das maiores cantoras desses tempos? O que você me diz? Diz pra mim também o que você achou, em especial dessa apresentação, fechou? E qual é a próxima música pra gente analisar da Demi Lovato? Mande para mim no Instagram, que está aparecendo aqui, ó. O Bruno Padovani, aproveita e me segue pra gente ficar bem pertinho, fechou, meus manos? Não esquece de apertar o like se você gostou dessa apresentação dela, se você gostou dessa análise. E é óbvio, compartilhar com todos os Lovatics.
Fechou, meus manos? Vale a pena lembrar que você pode se tornar membro aqui do meu canal para ter acesso a conteúdos exclusivos e prioridade nos pedidos de análise vocal. Sem contar que você estará apoiando o canal do professor para crescer cada vez mais. Para isso, basta clicar no botão Seja Membro aqui abaixo ou no primeiro link que tem aí na descrição. Selecionar o nível desejado e adentrar a comunidade dos Padovaners. Vale lembrar também que se você quiser aprender mais sobre técnicas vocais junto com uma galera, entra no meu grupo do WhatsApp. Tá o link aí na descrição. Agora, se você quer fazer aulas particulares comigo, clica no link Avaliação Vocal. Quer aprender a tocar violão? Eu tenho um curso que pode te ajudar. Tá aí na descrição também, tá tudo na descrição. Meus manos, muito obrigado por terem ficado comigo até o final desse vídeo. A gente se vê por aí. Um grande abraço, um beijo no coração de vocês. Fui!